A nossa primeira reportagem trata de um assunto importante para pais e filhos, ainda mais agora nas férias de verão. Brincar fora de casa é bom para a saúde? É, mas uma pesquisa revelou que a grande maioria das crianças aproveita pouco o ar livre. Veja agora o que fazer para estimular os pequenos a não ficar tanto tempo entre quatro paredes. Luana Piovani e o marido Pedro Scubi fazem questão de levar os filhos para brincar em parques, praia ou piscina. Neste vídeo, Pedro anda de bicicleta com o filho mais velho, Dom, de 4 anos. Depois, brinca com os gêmeos, Liz e Ben, de 1 aninho, no balanço. É minha princesa! A atriz Grazi Massafera também adora brincar ao ar livre com a filha Sofia, de 4 anos. Os especialistas garantem, tanto Luana Piovani quanto Grazi estão certíssimas. Brincar ao ar livre é fundamental para as crianças. Quando a gente convida a criança para brincar na rua, que a gente tira ela da frente dos eletrônicos, a gente está dando possibilidade dela se movimentar, dela explorar a natureza, dela trabalhar com questões sensoriais e dela não se tornar um adulto obeso. Mas a maioria das crianças não brinca tanto ao ar livre como deveria. Uma pesquisa feita em 10 países mostrou que as crianças ficam cada vez mais em lugares fechados. Mais da metade dos pais afirmaram que os filhos passam uma hora ou menos por dia brincando em lugares como esse. O estudo foi feito com 12 mil famílias. 56% das crianças passam uma hora ou menos por dia brincando fora de casa. É menos tempo que muitos presos ficam ao ar livre, por exemplo. A gente tem muito medo de deixar os nossos filhos na rua, até mesmo na porta das nossas casas. Mas por causa da tecnologia mesmo, né? Tem muita criança que fica no videogame. Kellen e Fernando são pais dos gêmeos Mariana e Guilherme, de 3 anos. A família mora em apartamento e não tem área de lazer no prédio. Então o jeito é improvisar. Qual que você tem? Ah, o hipopótamo. Aqui! Eles brincam bem. O fato deles serem dois ajuda muito, porque eles me demandam menos, né? Eles brincam bem entre eles. Parte das brincadeiras é dentro de casa mesmo. Vocês querem brincar de quê? Para Fernanda, as crianças hoje em dia brincam pouco ao ar livre por causa da sensação de insegurança dos pais. Você não consegue deixar eles livres na rua sem ter uma supervisão. Então não dá para deixar eles jogarem bola na rua hoje, né? Tem o próprio trânsito, tem medo de assalto. Para compensar a falta de espaço ao ar livre, os pais optaram por uma escola com bastante verde e saem de casa sempre que possível. Tem dias que eu tô mais tranquila, que a gente consegue fazer coisas em espaço aberto e a gente vai numa pracinha que tem aqui perto, super gostosa, que tem para brincar com areia, escorregador, balanço. Na casa do Enzo, de 13 anos, é diferente. Não adianta insistir. Ele gosta mesmo de passar boa parte do dia e da noite assim. Cristiane, mãe de Enzo, até tenta tirá-lo de casa. Vamos descer um pouco. Seu primo tá esperando jogar bola. Espera um pouco, tá acabando. Vamos lá fora um pouquinho. Tá acabando. Mas é difícil fazer o menino sair da frente da tela. Teria que pegar os primos, levar para uma praia. Viajar é muito bom, muito importante, apesar de que ele sempre quer levar o videogame. Mas Cristiane reconhece que muitas vezes prefere ver o filho em casa. Às vezes eu acabo liberando de ficar jogando e tenho um pouco de medo dele sair de casa. Eles não jogam bola na rua. Para esta psicopedagoga, os pais devem tentar controlar um pouco do medo
e com cautela estimular os filhos a descobrir novas formas de se divertir fora de casa. Um ambiente fechado, muitas vezes, é preciso que se construa experiências diferentes, diversas, né? Num ambiente com mais plantas, com mais contato com elementos naturais, isso poder, enfim, também conviver com outras crianças, isso é muito importante. Pequenos sabem muito bem o que querem. Está na ponta da língua. Você gosta mais de assistir televisão ou de brincar aqui? Não, eu gosto mais de brincar. De pintar no azulejo e escalar. A atriz Juliana Silveira concorda com essa garotada. Eu sempre fui muito moleca e sempre brinquei muito na rua. Jogava taco, gostava de brincar de queimada, andava de bicicleta pelo bairro, com meu irmão, sempre com meu irmão. Por isso, faz questão que o filho Bento, de 5 anos, sempre brinque fora de casa. Uma função dos pais, assim, de se preocupar e de proporcionar isso para a criança. Acaba sendo um programa para a família inteira. E eu acho que é super saudável, porque também é um reencontro seu quando você vai brincar com seu filho. Com a tua criança e com a tua infância e com momentos bons, né, que ficam guardados. Muitas vezes, Bento não tem tanta vontade de sair. As crianças realmente têm outros interesses e vivem na época da rede, né, da internet. Por exemplo, ele ganhou um videogame do avô. Aí ele começou a jogar demais e ele também já tem uma tendência a gostar mais da personalidade dele, de ficar em casa mesmo. Foi então que Juliana e o marido entraram em ação. Eu e o João, a gente está saindo mais de casa e fazendo programas ao ar livre por causa dele. Porque ele também vai muito no exemplo. Você vai formar um Este especialista em infância concorda. Dar a criança para sair, andar de bicicleta, fazer uma caminhada que seja, você já começa a criar hábitos e desenvolver habilidades da criança conhecer o próprio corpo, dela saber explorar o corpo. E tem mais. Para ela, é fundamental que os pais brinquem com os filhos, principalmente nos primeiros anos de vida da criança. Você está construindo as edificações do que aquele ser humano vai ser para o resto da vida. Para Juliana, os pais devem se esforçar para que os filhos brinquem mais. Eu acho que, por exemplo, num final de semana, onde a gente trabalha a semana inteira, às vezes quer descansar, quer ficar mais em casa, tem que se esforçar para levar a criança para uma área externa, para um parque perto de casa, para uma praia, se você tiver praia onde você mora, para uma praça, para algum lugar, para um clube. Em algum lugar que ela possa ter essa vivência perto da natureza. Olha!